gente, hoje vou ensinar vocês a fazer aí a receita de um sabão glicerinado, bem fácil de ser feito, leva poucos ingredientes e rende bastante aí. Ele é ótimo para você lavar prato, você pode lavar roupa também, mas é muito bom para lavar prato e principalmente para dar brilho em panela aí. Eu recomendo muito você utilizar ele. E é só olhar na descrição do vídeo aí que tem todos os ingredientes, tudo certinho, a quantidade. E é isso aí, se vocês gostarem, deixe gostei, se inscreva no canal, compartilhe com os amigos, faça essa receitinha aí e deixa nos comentários o seu pedido de vídeo que eu vou estar trazendo aqui pra vocês. Então, é isso aí, simbora pro vídeo, roda a vinheta. Ingredientes são duas barras de sabão glicerinado neutro, mas pode ser qualquer sabão aí, sendo glicerinado, pode ser qualquer marca também, dá certo. Duas barras de 200 gramas cada, 400 gramas de açúcar cristal, 200 ml de água. Água temperatura ambiente da torneira aí mesmo. 200 ml de detergente. Pode ser transparente, pode ser com cor também, não tem problema. Vou deixar nesse card aí um detergente que eu já ensinei a fazer. Multiplicar ele aí. É só clicar. 400 ml de álcool. Eu vou usar esse 46. Mas você pode usar o 70 também, o 92, da sua preferência aí. Aqui eu já separei nesse vaso aqui, só 400 ml. E esse ingrediente opcional aí, que é o corante. Corante alimentício, esse corante que o pessoal usa pra confeitar bolo aí. Mas você só coloca mesmo se quiser. Então, pessoal, aqui, ó, já ralei meu sabão aí. Ralei logo aí pra adiantar, né? Não mostrei aí, mas já tá ralado aqui. Caso você queira cortar aí também, não tem problema, só vai dar mais trabalho pra desmanchar ele. Aí aqui eu vou adicionar aqui o açúcar. O detergente. Aqui, basicamente, você vai adicionar todos os ingredientes, menos o álcool e o corante aí. O álcool só vai utilizar depois, que não pode levar álcool no fogo aí, né? Aí aqui a água. Aí vou levar essa mistura para o fogo aí, para dissolver bem. E aí eu volto aqui para finalizar na bancada com o álcool aí e o corante. Então, vamos lá. Ó, aqui você vai levar no fogo aí. E vai mexer constantemente pra não grudar aí e desmanchar ele. Então, pessoal, ó, aqui já dissolveu aqui, ó. Tá tudo líquido aí. Em torno de 10 minutos, dissolve bem. Aí aqui eu vou adicionar agora o álcool. Ó, como eu falei pra vocês, aqui eu já medi esse álcool todo, é 500 ml, eu já medi só as 400. Agora eu vou adicionar aqui e ele vai ficar aí uma mistura mais líquida, mas é isso mesmo aí, ó. O processo é esse, depois ele vai endurecer mais. Esse sabão aí é ótimo pra você arear a panela, limpar alumínio. Ele é muito bom aí pra você usar na cozinha também. Não só pra lavar roupa, mas pra usar pra lavar prato também. Arear a panela, essas coisas. Fica tudo bem limpo. Ó, a diferença aí da mistura. Olha aí a diferença aí, ó. Afinou bem. Bem
bem fino mesmo. Aí aqui não se preocupa aí que ele vai engrossar aí, não tem problema, afinal assim. Como ele ficou assim nesse tom meio amarelo aí do sabão, eu vou deixar ele sem colocar o corante, que eu tinha mostrado o corante, eu vou deixar no tom dele mesmo. Não vou colocar corante aí. Vai ficar uma cor aí, ó, bem amarelada aí. Já vai ficar uma cor boa. Aí aqui agora eu vou adicionar ele numa forma aqui, ó. Nessa forma aqui, ela é o tamanho 30 por 20. Mas se você quiser adicionar nas forminhas pequenas de margarina ou em outro recipiente aí, pode adicionar também. Mas eu vou adicionar nela aqui. Ó, aqui vou pegar com o pano que ainda tá bem quente e vou despejar aqui. Não precisa passar nada aí, passar margarina, nem óleo, nem nada, que ele já, assim que endurecer, ele sai bem fácil aí. Ele levanta um pouquinho a espuma, mas depois ele baixa. Agora é só esperar endurecer pra cortar ele. É bom também você não deixar secar muito, porque ele fica um sabão bem duro. Então não é bom deixar secar muito para poder dar de cortar ele bem aí. Ó, essa espuma vai baixando. E o processo é esse. Agora esperar aqui em torno de 1 a 2 horas por aí, que ele vai secar aí, esfriar e endurecer bastante. E aqui eu vou fazer o teste pra vocês, ó, a panela como ficou aí. Eu vou colocar um pouco de água aqui pra fazer o teste da espuma aí, pra vocês verem que só com esse pouquinho aí da panela já vai espumar bastante aí. Ó, aqui vou adicionar minha água aqui, ó, não tem nada aí na água. A água tá sem detergente, sem nada mesmo, só água pura. Ó, só com esse pouquinho aí da panela. Ó, ele espuma bastante aí, ó. Olha aí. Teste da espuma feito aí. Agora vou esperar ele esfriar aqui, endurecer, e aí eu volto para mostrar para vocês aí. Então, pessoal, olha o resultado aqui, ó, do sabão. Eu deixei descansar por 3 horas. Ele já tá, ó, bem firme aqui. É bom você não deixar ele passar muito tempo para ele não ficar muito duro e não dar de você cortar aí, caso você tenha colocado assim numa forma grande, né? Aqui para facilitar, para desenformar ele, eu vou passar a faca ao redor de todo aqui. Passei aqui, aí eu vou virar ele nessa base minha aqui, né? Ver se ele vai desenformar bem. Aí você vai ajudando aí, dando batidinhas para ajudar ele a desenformar. E olha aqui, pessoal, ó, o sabão aí. Como que ele fica? Ele ainda tá bem meio mole assim. Ele vai secando aí com o tempo, né? Aí aqui eu vou cortar aí em 10 pedaços. 10 pedaços mais ou menos do mesmo tamanho. Eu vou fazer uma base aqui, né? Corta assim no meio primeiro, depois dos lados aqui. Então, pessoal, aqui ó, como vemos aí, né? Esse pedaço aqui ele ficou maior um pouquinho, esses dois, mas não tem problema aí, ó. Rendeu 10 pedaços aqui, 10 pedaços grandes. Ó. Aí eu vou deixar eles aqui. Esse sabão é bom você
esperar ele descansar aí 3 dias para você poder embalar ele, para ele sair toda a água que tem e ficar bem duro aí, chegar na consistência dele. Ele aqui eu ainda cortei ele com 3 horas mais ou menos descansando, que foi para não ficar muito duro aí e eu consegui cortar ainda, né? Olha aí. Aqui se você embalar ele dessa forma que tá, esses pedaços aqui eles ficaram bem grandes, porém não dava dois assim. Então eu acho que eu vou cortar ele aqui no meio assim, ó. Que não vai ficar nem um pedaço muito pequeno e nem um pedaço muito grande aí. Se você embalar dessa forma aqui que ele tá, com poucos dias ele vai estar começando a mofar aí. Então é bom você esperar o tempo certinho para você poder embalar seu sabão aí. Lembrando que ele é ótimo para lavar prato, para arear panela aí. É muito bom. Ó, aqui como eu parti esses pedaços no meio, me rendeu 12 pedaços. 8 pedaços maior e 4 menor, pouca coisa aí. Ó, agora que eu vou deixar ele descansar para poder estar embalando ele aqui. Se vocês gostarem dessa receita, deixa seu gostei, se inscreva no canal, compartilhe com os amigos, faça essa receita que ela rende bastante e é ótima aí. Deixe seu pedido de vídeo nos comentários que eu vou estar olhando e vendo aí respondendo vocês. E é isso aí. Assim que ele descansar aqui os 3 dias, eu vou voltar para mostrar a vocês. E é isso aí, meu povo. Vou dar a dica de embalar também, como embalar. Vocês vão ver aí logo em seguida. Então é isso aí. Até o próximo vídeo. Bye, bye. Então, pessoal, aqui ó, vou mostrar para vocês aí o meu sabão. Como eu falei para vocês, para deixar aí 3 dias, né, descansando para poder embalar ele. Aqui o meu eu acabei deixando um pouco mais. Ele tá bem firme já, bem duro mesmo. Eu deixei aqui descansar, né, por 1 semana. Ó, ele ficou bem durinho aqui, ó, bem duro mesmo, bem firme. Aí aqui eu vou dar uma dica aí para embalar eles, como eu falei para vocês. Ó, vou pegar aqui plástico filme. Ó, você vai precisar aí do plástico filme e de uma tesoura aí. É bem fácil, bem simples. Ó. Aqui eu vou puxar ele. E ó, ele fica uma parte assim, tipo uma esponja, ó, mas ele tá seco mesmo, bem durinho. E a outra parte, o sabão, né? Aí aqui o que é que eu vou fazer? Eu vou colocar essa parte da esponja pra cima, que é parecido a esponja, né? Que no caso é a parte que ficou um pouquinho de espuma. Aí você põe ela pra cima pra ficar as dobras em cima dela, ó. Você dobra assim. Aí aqui eu venho e corto mais na frente um pouquinho. Aí eu venho aqui, fecho. Olha, aí aqui é só você dobrar, ó, pra cima. Aí aqui pra não ficar muito excesso do plástico, ó, você dobra até um pedacinho aqui, até um certo ponto. E aí essa pontinha que fica, você corta. Aí a mesma coisa com o outro lado, ó. Tira todo o ar. Aí você dobra até metade aqui. E essa pontinha que passou aqui, eu vou cortar aí. Ó. Como fica aí. Bem embaladinho, ó. Olha aí as pontinhas. Aí aqui eu vou dar uma dica pra você aqui, ó. Se você fizer pra vender, ou enfim, para dar alguma pessoa aí, eu vou dar uma dica aqui para vocês que é para pôr o nome aí, ó. Ó, aqui eu tenho essas etiquetas aqui, elas são grandes, ó, não é aquela pequenininha de preço, elas são maiores. Aí aqui eu vou dar a dica para vocês aí que é colocar o nome aqui, ó.
Por exemplo, esse aqui é o sabão glicerinado. Aí eu vou pôr aqui sabão. Você põe o nome glicerinado. Aí aqui eu vou colocar a data que foi feito ele. 23/4/2020. E pronto aí, ó. Ó, nome, sabão glicerinado, data, tudo direitinho. Faz capricha na letra, né? Faz uma letrinha mais bonita. E aqui em cima dessa partezinha aqui, ó, no final, aí você vem e cola ligando uma com a outra aí. Ó. Com o nome, com a data certinha. E a dica aí de embalagem é essa. Se gostaram, já deixa o gostei aí e façam esse sabão, porque ele fica ótimo aí. Então, o vídeo de hoje foi esse aí. Agora eu vou repetir o processo com todos aqueles pedaços ali. E é isso aí. Até o próximo vídeo. Bye, bye!